Olá! Veja a seguir trabalhos feitos pelos participantes inscritos no canal Tatinha Bordados Variados. E se você ainda não se inscreveu, inscreva-se, faça trabalhos usando qualquer vídeo deste canal e envie as fotos para participar do próximo vídeo. Deixe o seu like a todos os participantes deste vídeo. Faça trabalhos usando qualquer vídeo deste canal. Envie quantas fotos quiser e participe você também. Espero ver o seu trabalho aqui no canal. Obrigada a todos pelo carinho, confiança e participação. Recebam o meu abraço especial e até o próximo vídeo.